Fala aí pessoal, beleza? Felipe aqui com mais um vídeo para o canal e o John Prosser revelou tudo do novo iPhone 12 e 12 Pro. Não vai sobrar nada para o evento da Apple. Vai deixando o like aqui embaixo, se inscrevendo no canal se não for inscrito e vamos lá, vamos com o vídeo. Bom, o John Prosser revelou tudo, exatamente tudo do novo iPhone 12, 12 Pro e também do iPhone 12 Max, que vai ser esse o nome do iPhone de 6,1 polegadas. Vai ser iPhone 12 Max. E também teremos o iPhone 12 Pro Max, é claro, né? Todos eles com 5G, todos eles com tela OLED e todos eles com o chip A14, o mais poderoso da Apple. Levamos em conta isso certo para todos e agora vamos lá. Como vocês sabem, o evento que a Apple revela os iPhones é em setembro e esse ano vai ser em setembro mesmo, entendeu? E ao que tudo indica, um mês ou na semana seguinte ao evento vai estar disponíveis os iPhones. Disponível para quem tiver dinheiro para comprar, né? Porque... Isso lá nos Estados Unidos e depois ao redor do mundo, Brasil, só bem depois. Ao que tudo indica, serão mesmo quatro iPhones. O iPhone 12 de 5,4 polegadas, o iPhone 12 Max, que vai ser esse o nome, iPhone 12 Max de 6,1 polegadas. Eu acreditava que poderia ser iPhone 12 Plus, mas vai ser iPhone 12 Max mesmo. O iPhone 12 Pro de 6,1 polegadas e o iPhone 12 Pro Max de 6,7 polegadas. Esse aí vai ser o mais poderoso de todos. Bom, vamos lá. O iPhone 12 de 5,4 polegadas vai vir com uma tela Boe OLED. Boe é uma marca que fabrica telas, né? Vai ser Super Retina, 4 GB de memória RAM, 128 e 256 GB de memória interna. Isso quer dizer que acabou os 64 GB, graças a Deus. Corpo de alumínio igual ao iPhone XR, igual ao iPhone 11, com a traseira de vidro. Duas câmeras, custando US$ 649 e US$ 749, respectivamente, né? 128, US$ 649, 256, US$ 749. O iPhone 12 Max de 6,1 polegadas, tela Boe OLED, do mesmo jeito, Super Retina, 4 GB de memória RAM, 128 ou 256 de memória interna. Mesma coisa, corpo de alumínio, vidro atrás, duas câmeras, custando US$ 749, o primeiro de 128 GB, e US$ 849, o segundo de 256 GB. Outra novidade do iPhone 12 é também para você deixar o like aí embaixo. Deixa o like aí embaixo e se não for inscrito no canal, se inscreve aí, gente. Se inscreve aí para dar uma força para a gente, beleza? Não esquece o like, não. O iPhone 12 de 6,1 polegadas, tela OLED da Samsung, igualzinha a essa daqui, do Galaxy S20. Super Retina XDR, né, XDR, com ProMotion 120 Hz. Ao que tudo indica nos rumores, não vai ter como você desativar de 120 para 60 ou 90 Hz. Será de acordo com o seu uso. Ele vai automático para 120, ou fica automático em 60, ou em automático em 90, isso tudo para economizar bateria, né? Então digamos que vai ser uma coisa mais inteligente, não vai ter que você ficar desligando, ligando os 120 Hz. 6 GB de memória RAM, 128, 256 ou 512 GB de memória interna, vai ser de stainless steel, o corpo, aço inoxidável, 3 câmeras mais o sensor LiDAR, que é o mesmo do iPad Pro. Preço partindo dos US$ 999, o segundo de US$ 1.099 e o terceiro de US$ 1.299 e o terceiro de 512 GB, né? iPhone 12 Pro Max, as mesmas especificações do iPhone 12 Pro, só que com uma tela de 6,7 polegadas, também feita pela Samsung. O preço vai ser a partir de US$ 1.099 e 128 GB, 256 com US$ 1.199 e 512 com US$ 1.399. Estão falando que o iPhone 12 Pro vai dar um zoom ótico de 3 vezes e depois vai ser zoom digital. Até quando vai ser zoom? Aí não sabemos, né? E que ele deve ter realmente a cor navy blue para substituir o Midnight Green, que é o verdinho, né? Se for isso mesmo, a Apple colocou o 5G, mais memória interna e também tela OLED em todos, sem fazer update nos preços, diferente de outras empresas por aí que fizeram update nos preços por causa do 5G, né? E nessa versão aqui nem tem 5G. O que poderia ter também é um carregador de 60 watts para carregar rapidinho, pessoal, o iPhone carregando assim, ó, rapidinho. E carregamento reverso também, né? Já que os AirPods podem carregar por wireless. Então poderia ter um carregamento reverso também. Bom, não sobrou nada sobre iPhone para o evento da Apple. O John Prosser revelou tudo, tudo.
Fazer o quê? Revelou tudo. E a fonte é tão confiável que a Apple odeia ele. Siga no print que vai estar aparecendo aqui. O Phil Schiller, um dos diretores da Apple, um dos grandões lá da Apple, bloqueou ele no Twitter. Bloqueou o cara. Só porque o cara fala os rumores. Então quer dizer o quê? Ele tem uma fonte bem confiável e a Apple deve estar caçando a fonte desse cara, hein? Deve estar caçando. Todos os links aqui na descrição, beleza? Se gostou do vídeo, deixa o like aí embaixo, se inscreve no canal se não for inscrito, deixa o comentário aí também se você quiser, ativa o sininho e até a próxima. Valeu, fui!